Hoje a gente vai fazer um choconhaque que vai te aquecer nesses dias frios que tem feito. Eu confesso que eu não sou muito de tomar bebida alcoólica. No máximo, eu tomo um vinho de vez em quando. Mas esse choconhaque aqui não pode ser classificado como bebida alcoólica. Isso aqui é amor e calorzinho dentro de uma xícara. A gente já vai ver como faz. Mas antes, não esquece, já deixa seu like aqui embaixo e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. A gente vai começar aquecendo o leite com uma rama de canela. Depois que ferver, tampa e deixa descansar por 5 minutos. Em seguida, coloca parte desse leite em um pote com tampa, adiciona o açúcar e o cacau. E chacoalha bastante para misturar bem e fazer espuma. E agora, na xícara que você vai servir, você coloca o restante do leite, o conhaque e a mistura do potinho. Depois disso, é só misturar tudo, finalizar com um pouco de chocolate em pó, servir e aproveitar. Se quiser, pode usar outras bebidas no lugar do conhaque, como uísque ou algum licor da sua preferência. Só que aí não vai dar mais para chamar de choconhaque. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita, desse vídeo. Se gostou, não esquece, deixa seu like aqui embaixo, deixa seu comentário me dizendo o que você achou. E se fizer essa receita, tira uma foto, posta no Instagram e me marca, que eu vou adorar ver o choconhaque de vocês. Um beijo e até a próxima receita!